Fala pessoal, eu sou o Kalil e bem-vindo ao meu canal de joguinhos. Quantos anos você tem? Diz aí. Se você já passou dos 30, esse vídeo é especialmente feito pra você. Você lembra dessa música? Claro que se lembra! Qual garoto da década de 80, 90 e que nunca jogou Top Gear? Meu, não existe esse cara, né não? Pois bem, desde aquela época o mundo esperava pra matar a saudade aí dos games de 16 bits, né? E sim, fizeram essa porra acontecer com gráficos de 16 bits remodelados, trilha sonora espetacular e num precinho muito acessível para todo mundo. E quer mais? Os brasileiros que fizeram isso acontecer. Mano, é verdade. Hoje vamos de Horizon Chase no canal. Aí sua tradução seria algo como perseguição no horizonte, né? Algo assim, que faz total sentido pro jogo. O game foi produzido aí pelo estúdio gaúcho de nome Aquiris Games e foi originalmente lançado em 2015 para os dispositivos mobile, né? Arrebentando, sem sombra de dúvidas, né, naquela época, sendo aí o melhor jogo mobile daquele ano. Sim, pessoal, repito, os brasileiros fizeram isso. O jogo ele foi tão aclamado que se vocês procurarem aí na Apple Store, né, por exemplo, ele vai estar listado lá como escolha dos editores no Brasil e lá fora também. Escolha dos editores, para quem não sabe, aí é um programa da Apple, né, que seleciona e premia, acredito, os melhores jogos lançados na atualidade. E essa é dos BR e ninguém lambe. O jogo foi inspirado claramente aí nos grandes sucessos dos anos 80 e 90, como Top Gear, OutRun, Rush, essa galera aí. Ele recria, mano, fielmente a jogabilidade aí dos arcades clássicos, né? Trazendo pra gente, a galera mais velha, uma nostalgia sem igual. Sobre o preço, bom, galera, o game custa aí incrivelmente R$49,90. Tanto na PSN quanto em mídia física, bicho. Tem noção? Pois é. Em mídia física, o jogo custa 50 conto, cara. R$49,90. Mano, quando os BR fazem um trem, eles fazem um trem louco até no valor. Eles já estão ligados aí que no Brasil o negócio é foda. Os trabalhadores matam aí um leão por dia, né? Pra dar metade do seu dinheiro aí pra esse governo corrupto, safado, ladrão do caramba. E por isso, já fizeram até mesmo a mídia física nesse valor pra galera poder comprar. Isso é sensacional. Já pensou se lá fora a moda pega, mano? Seria um espetáculo, não é não? Mais uma vez, pequenos estúdios dando um hadouken no estômago dos estúdios de grande nome. Chupa essa aí, EA, por exemplo, né? E outra, o jogo, estando nesse preço, mano, quem vai piratear? Ninguém, não tem como. É um prazer você poder comprar para prestigiar o estúdio brasileiro que fez. Meu, vocês estão de parabéns. Então, galera, como eu tava comentando, né, esse jogo ele foi lançado em 2015 para dispositivos mobile, fez o maior sucesso e tal, e a empresa agora, dia 15, né, desse mês, 15 de maio de 2018, foi lançado oficialmente aí para PC e para PlayStation 4, a sua versão aí é remasterizada com mais carros, mais pistas, novos modos de jogo, né? E é essa versão que a gente vai ver aqui hoje e testarmos juntos pela primeira vez no meu caso. Mas antes de começarmos aí, por favor, já chega acelerando no like, mano. Clica nesse botão, ajuda o canal a crescer, que eu agradeço bastante. E se você não é inscrito no canal ainda, caiu de gaiato aqui, não faz nem ideia quem eu sou, seja muito bem-vindo. Conheça o conteúdo e gostando, mano, se inscreva, beleza? Ajuda nós. Esse vídeo é um oferecimento dos jogateiros e na descrição do vídeo você encontra aí o link para acesso ao canal de cada um. Tenho certeza que vocês vão gostar bastante. Partiu acelerar? Bora! Bom, já de início aqui a gente encontra o primeiro modo disponível, né? Que é Volta ao Mundo. Deixa eu dar uma olhadinha antes ali nas opções.
para ver se tem alguma coisa específica. Não. Controle. Tá, beleza. Padrãozão. Então, vamos lá. Volta ao mundo. Olha aqui, a gente já tem o globo e olha lá, ó, os países, né? As pistas estão todas bloqueadas por região. Então, conforme a gente vai jogando, acredito eu, né? O primeiro aqui é a Califórnia. Vamos liberando aí os outros mapas. Olha aí. São Francisco. Bora lá. São três pistas, vamos na primeira. Cruzador, sei lá. É o primeiro carro. Temos vários, olha só. Opa! Ó, tem até uma combosa, mano, pra liberar. Isso vai ser divertido. Opa! Maluco, olha isso. Vou liberar esse negócio. Certeza. Olha aqui. Mano, Ferrari. Cara, eles usaram modelos de carros conhecidos, né? Com outros nomes, obviamente, por causa daquela questão da marca, tal, tudo. E vamos com o que tá disponível pra gente aqui, é o Cruzador. Beleza. Show. Cara, eu tô muito empolgado. Cara, olha isso, mano. Beleza, R2 acelera. E nos vemos por aí. Ah, legal, ó. Tudo legendado em português, obviamente. Olha, o manuseio, galera, a jogabilidade, o gameplay é bem simples, tá? É bem fácil. Você pode usar o direcional, né, ou o analógico. Eu prefiro as setas direcionais. Eu não sou muito bom em jogo de corrida, cara, mas vamos lá. Olha o lance lá da paisagem lá, São Francisco, lá no final, né, no horizonte. E a corrida, galera, ela é bem frenética, liga? É muito, muito, muito parecido com os jogos aí que a gente jogava aí na década de 90, né? Focando aí o Top Gear, que na minha opinião foi o mais legal e talvez o que eu mais joguei. Acredito eu que foi o que eu mais joguei. Opa, liberou nitro, aperta o quadrado, olha só. Maluco! Muito bom, muito bom, muito bom. De novo. O lance de polígonos, né, cara, que eles usaram nesse jogo ficou muito bacana. Tipo assim, você lembra, né, sai pra lá, me passou, cara, filho da mãe. Caramba, pera aí, galera. Beleza, terminamos em quarto, começamos mal, mas tá bom, primeiro gameplay tá bom. Ele lembra, né, os jogos antigos, só que modernizado, né, meu, um 3D, 2D, muito louco, cara, gostei. Beleza, terminamos aí, pegamos combustível, fichas coletadas, e aí ele vai dando pra gente ali os pontos, né? Ganhamos 70 pontos. A gente pode voltar pro mapa, recomeçar ou avançar. Vamos avançar. Segunda pista, pedra no caminho. Esse nome aí já não anima muito, não. Vamos lá. Cruzador. E temos o infinito. E agora, galera? Vamos de cruzador de novo, né? Gostei desse carro, ele é bonito. E é a capa do jogo, né? Eu já vi que se eu acelerar muito no início... Opa. Ele sai derrapando, então eu acho que eu tenho que acelerar depois só que der a largada. Já apelar aqui no nitro, já. De novo. Cara, quando o jogo começa... Olha, mano, que fina da pedra. Por isso o nome, né? Pedras no caminho. Olha o cara rodopiando ali. Caramba. Então, quando começa a corrida, pelo que eu deu pra entender aqui, nós sempre somos o último, né? E... são 20 carros, é isso? Acho que são 20 carros. Então, logo na largada, cara, vira uma lambança na primeira curva. Então, já vi que a gente tem que tomar cuidado.
espetacular. Voltando ao tempo de locadora, cara. Quando eu era criança, né, meu? Sai pra lá. Quando eu era criança, eu nunca tive, né, um Super Nintendo, né? Que o Top Gear era pra Super Nintendo, né? E não existia emuladores, nada. Então, você tinha que ter um Super Nintendo pra jogar. Então, quem não tinha, só existia uma opção. Ir pra locadora mais perto de casa, né? Não existia Lan House também na época. Então, as locadoras, elas geralmente tinham lá o console, né? E cobrava por hora. E lá em Cabreúva, cara, onde eu nasci, onde eu vivi minha vida inteira, né? Tinha só uma locadora. E, mano, era quase que impossível jogar, porque era muita criançada querendo jogar os jogos de Super Nintendo. Entre eles, Top Gear. Mas, cara, a gente conseguia. Nem que ficava a tarde inteira lá esperando na fila, mas jogava um pouquinho. Aí, terminamos em segundo. Show, melhoramos bastante de quarto para segundo, né? Então, meu, eu tô jogando isso aqui e lembrando lá atrás já do meu tempo de criança, cara. Que gostoso. Beleza, pegamos aí combustível. Acho que são 8 ao todo, pegamos 6, né? 17 fichas, pegamos 14, eu acho. Beleza. Pôr do sol, terceira pista. Vamos testar o infinito. Olha lá, a gente é o último mesmo, somos os vigésimos sempre. Aí, ó, sacou? Tem que acelerar quando dá largada, pra não derrapar. Essa... vocês viram o comentário ali? Essa pista, essa música, déjà vu. Olha os caras derrapando. É, mano, déjà vu, cara. Galera, por falar em música, vocês estão ouvindo aí? Depois eu vou parar de falar pra vocês curtirem um pouquinho aí da nostalgia musical que o game traz. Mas só pra comentar, meu, vocês estão ouvindo essas músicas? Claro que estão, né? Mano, algo que nesse game, né, chamou a atenção do mundo todo também, né, foi a sua trilha sonora. Meu, cá entre nós, é extremamente viciante. Não dá pra jogar sem música esse jogo. Não dá pra você colocar no mute lá, ou... não dá, não dá. Você tem que jogar ouvindo o som. E isso não é à toa. Os BR, ao fazer essa maravilha, foram tão, tipo, perfeccionistas, tá ligado? Essa é a palavra, foram perfeccionistas que contrataram Barry Leach. Barry Leach, eu acho que é assim que fala o nome do cara. Pra compor as músicas de Horizon Chase. Vocês estão ligados? Quem é esse maluco? Eu acho que não, né? Nada mais, nada menos que o compositor original de Top Gear, mano. Caracola! Os caras arrebentaram. E sim, a trilha sonora que Barry Leach fez para Horizon Chase ficou especial. Trouxe aí aquela coisa gostosa, né, dos jogos antigos com efeitos de música nova, né, de efeitos musicais novos. E deu essa baita trilha, deu esse resultado bonito que vocês estão ouvindo. Eu vou deixar vocês curtir um pouquinho. Aumenta o som. E terminamos em primeiro, né? Evoluímos pra caramba, da primeira pra terceira. Bora lá. E aí, ganhamos um carro, mano. Nirvana. Brancão. Show. É, agora vamos pra Parque Nacional das Sequoias. Eu acho que é isso, né? Bom, a gente não terminou as primeiras três pistas 100%. Vamos testar o Nirvana agora. Porque tem um troféuzinho ali cinza, né? E um outro dourado. Então, provavelmente, tem que ter dois dourados para fazer 100%. Opa, saí derrapando agora. Vacilo. Bom, galera, curtam a trilha sonora. Aumenta o som, hein? Agora dá. Caramba. Ai! Quase! Mano, eu sou muito ruim, cara. Aí tentei soltar o nitro, agora não deu. Acabou.
Mano, eu não consigo ficar sem falar. Bom, galera, outra coisa, né? Vocês viram ali no trailer, né, que eu coloquei no início do vídeo, que esse game é literalmente mesmo aí uma homenagem aos jogos antigos, até no seu multiplayer. Multiplayer dele você consegue jogar aí com seus amigos, né, chamar a galera em casa, em tela dividida, cara, como era, né, antigamente. E é possível também, como vocês viram ali, jogar em até 4 pessoas. Tipo Mario, né, Mario Kart e tal. Divertidíssimo. Pegar a galera, chamar o pessoal aí depois de uma churrascada aí em casa, beleza, vamos matar a saudade, logar, ligar o videogame e se divertir de 4 pessoas em 4 pessoas. Bom demais, bom demais. O Estúdio Aquiles está de parabéns mesmo por isso aqui, cara. E eu espero que futuramente eles tragam mais coisas bacanas, né? Mais games legais como esse. Uma dica, né? Foquem em coisas retrô assim, cara. Meu, absurdo. Vai ganhar um público gigante. Beleza, terminamos em primeiro lugar de novo. Tamo ficando bom. Tamo ficando bom. Aqui eu não tenho nenhum amigo que tá jogando comigo, senão no placar ali ele apareceria ali, né? Também. O ranking do cara. Aí, troféuzinho dourado, primeiro lugar. E somando pontos. Ah, saca só. Você abriu uma nova corrida. Termina em primeiro lugar para aprimorar todos os seus carros. Então essa é uma pista bônus, Vale da Morte. Então vamos lá, ela serve para melhorar os nossos carangos. Qual a gente vai pegar agora? Temos 3, né, já disponíveis: Cruzador, Infinito e o Nirvana. Vamos de Infinito. Caramba, fiz a besteira de sair acelerando logo em rotação alta. Besteira. Mas beleza, vamos lá. Uou. Opa, essa pista aqui é rápida, galera. Olha, cagada. E olha a trilha sonora, mano. Essa trilha sonora, galera, dá pra vocês ouvirem, né? Não só no YouTube, em vídeos diversos aí que o pessoal colocou, mas também é possível você encontrar aí na Apple Music, né? A trilha sonora inteira aí de 2015 do Game Mobile, que tá muito legal. Inclusive, tem aí uma versão da música tema de Top Gear, né? Remixada, que ficou sensacional também. Por falar em versão mobile, vamos ver se essa semana eu também trago pra vocês aí no quadro novo, né? Na playlist nova que eu tô pra colocar aqui no canal por nome Joguei no iOS. E vamos abrir ele com Horizon Chase, a versão original do jogo de 2015. Ainda essa semana, fique ligado. Já estamos em primeiro, cara. Última volta. Ganhamos. Ah, moleque. Pegamos jeito mesmo. Muito massa. E ali do lado, né, tem ali o ranking global. Vocês viram ali? Dá pra ver aí a galera, não sei se é os 50, 100 primeiros. Aí, vamos melhorar, porque a gente ganhou em primeiro lugar. Todas as opções a melhorar aí, velocidade e controle. Então vamos melhorar aí a suspensão dos nossos carros. Olha esse cenário. Mano, o sol se pondo lá, pá. Muito bom. Estamos em Los Angeles, é isso? Lá o Hollywood. Hollywood. Agora que eu vi, é Hollywood que tá escrito lá. Não dá pra ficar olhando muito no cenário, senão meu game é muito rápido. Igual os antigos, né?
Vamos de nitro. Ai, caramba. Mas olha pra frente também, né, Calil? Ai! Quase. Mano, olha que legal, anoiteceu. Olha lá, acendeu os faróizinhos, pá. Mano, que massa, cara. E pelo que eu vi em alguns trailers e tal, né? Tem todo tipo de clima, né? Neve, chuva, nublado, né? Nublado. Neblina. Neblina. Cara, demais. Demais, demais, demais. Bom, galera, é isso aí. Isso e muito mais é Horizon Chase, o game brasileiro que conquistou o mundo e está aí sendo falado de 2015 até hoje, muito mais agora, né, que está disponível aí para console e também para PC. Espero que vocês tenham gostado do jogo, do vídeo. Se vocês gostaram, não esqueça de avaliar o vídeo, se possível comentar também. E super indico o jogo para vocês. Seja na versão mobile, seja na versão para console, né? Comprem, tá barato. Prestigiem o trabalho dos brasileiros que fizeram isso com muito carinho para nós em especial, que somos da velha guarda. Então, parabéns de verdade ao Felipe Molin, né, que é o designer do jogo, aí ao Hamilton, se eu não me engano, que é o diretor, enfim, para toda a equipe da Aquiris Games, e que vocês consigam ainda colher muito mais, né, desse belíssimo trabalho. Parabéns pelas conquistas, vocês merecem, e obrigado em nome de toda a galera dos trintão aí, por dar pra gente aí a oportunidade de voltarmos aí à infância, né, jogando o produto de vocês. Pessoal, é isso aí. Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus, até o próximo vídeo que eu vou jogar mais Horizon Chase. Falou!